Salve, salve, tropeixão, capeixão. Minha galera, papo, tá dando aqui mais um vídeo pra vocês no canal. Estou aqui hoje para jojar FNAF Doom Recreep Plus. Ou melhor, FNAF Doom Plus, né? Feito pelo Maicon PK3. Galera, a gente tava muito ansioso pra que esse jogo lançasse logo, tá? Pera, começou aqui já o jogo. Eita! What the... What the... O meu jogo... Quê? Vocês viram isso que aconteceu? Meu celular anda meio bugado esses dias. Deixa eu adicionar aqui o HUD, né, pra vocês. Então, a luz piscando. Então, galera, olha, logicamente eu já tive que dar uma jogada, né? Vamos agora aqui no palco. E, galera, eu tenho uma coisa aqui pra falar aqui pra vocês, que vocês me perdoem, mas o jeito é jogar aqui, né, no escuro e com as lanternas, né, por causa que... agora me fala qual é a graça jogar um jogo de terror, fazer um review aqui pra vocês sem estar jogando com a luz, sem estar jogando no escuro. Qual é a graça? Me fala, de não estar jogando... Não, certo que tá de dia, né, aqui ainda, mas tipo assim, eu digo gravar no escuro, o jogo no dark e com as luzes, por isso que não tá tão liso, porque aí meu celular também é bosta, que temos o Butão Plus, Fridão Plus, Ticão meia torta e feia. Tô vendo que eu vou precisar fazer uma versão light desse jogo pra vocês jogarem e pra mim também, porque eu gostei muito desse jogo. Eu fiz até um shorts dele que até bombou em um dia. Já tinha pegado 2.000 visualizações. Amo vocês, tá bom, galera? E graças a esse vídeo do shorts eu consegui alcançar os meus 200 inscritos bem rápido. Então, galera, olha, o Maicon PK3 fez um bom trabalho aqui. Eu nem ia gravar o jogo, mas depois eu decidi gravar. Eu falei, mano, não tem problema, eu não quero saber se tá dando lag ou não. O importante é gravar. Bora explorar o mapa, né? Que até agora eu não explorei quase nada, né, velho? Pera aí. Aqui temos as nossas queridas ATMs, né? Onde aqui já tivemos muitas pessoas que foram trolladas. Balões, né? Lógico, pra deixar o jogo mais lindo. Aqui temos o lado de fora, né? Que? O botão saiu. Galera, vocês me perdoem, mas vou ter que aumentar o brilho porque eu tô cego. Botão feio. Eu quero mostrar pra vocês aquela salinha lá embaixo, mas tenho medo de ficar encurralado por ele. Ai, eu acho muito bonito esse modelo aqui desse... Ah, não, não vai dar bom, não. Não, não, isso não iria dar bom. Ah, não. Mesmo aqui no fixo ele iria me ver. Impossível. Ah, mano do céu. Preciso de um celular bom pra jogar esse jogo, hein? Não tô vendo você não, Botão. Você anda muito escondido, né, Botão? Tá ok. Vamos descer aqui embaixo pra ver. Do céu, ainda não tinha descido aqui. Do Shell, olha isso que da hora, velho. O cara que trabalhou nesse jogo trabalhou muito hard, cara. Parabéns, Maicon PK3. Seu jogo é muito bom, eu tô muito viciado. Não, eu vou dar o dibre. Dibre! Dibrado! Dibrado, botão dibrado. Botão feio, botão burro. Mano do céu, cara. Mano, vocês viram isso? Isso foi muito Jorge. Mano, olha esse banheiro, eu gosto muito desse banheiro. Eu achei ele muito bonito, tá? Opa, tudo bom, tropeixão capeixo? Como é que vocês estão? Aqui temos o... Mano, eu gostei muito desse banheiro, achei muito bonito, ó, essa textura que ele colocou no banheiro. Olha isso, ó, tem até essas luzinhas daorinhas. Pera, ele tá vindo, né? Não, vou morrer pra você de novo, que nem no meu shorts que eu fiz. Deve ser a ticona. Tá correndo muito rápido. Ah, não. Ah, não. Só pode ser o Ticão, velho. É o Botão. Não é o Ticão, não. É o Botão. Só corre, só corre, só corre, só corre. Foi bem aqui que ele me matou, eu acho, no último vídeo. Mentira, foi não. Foi em outro canto. Mas vamos escapar, né? Bom, aqui saímos no outro banheiro. Esse banheiro tá meio perigoso. Pera. Vou entrar aqui no Dutler. Barulho de Dutler. Eu não lembro que noite que eu coloquei, mas pela dificuldade foi 4 ou 5... Ou noite 7 ou 6, nem existe noite 7, mas eu acho que eu vou ter a noite 6, não lembro. Não, se fosse noite 6, a Ática já tinha saído. Ai, ai. Mano, eu gosto muito desse jogo, velho. Se rodasse liso no meu celular, eu tava muito mais feliz. Bora testar aqui as portas, né? Potão.
Caraca, a sala fica meio bugada, cara, assim, ó. Não entendo essas coisas de gato. Botão? Não, agora é o Ticão. Mano, eu sei que vocês vão vir no comentário e vão ficar dizendo: ah, não enxerguei nada. Oxe, mas se o nome do jogo é Hey Creepy, é pra ser o jogo assustador. Então vamos respeitar as regras e jogar o jogo no Dark, né? Eu acho que o jogo fica bem mais bonito do Dark, porque não liguei se os gráficos ficam todo cagado. Então, né? Certo que o melhor de um jogo é a performance. O melhor do jogo é rodar bem. Cadê? Ué, vou ficar assim então. Tô vendo ninguém. Botões. Fridões. Estão bugados. Estranho. Vou sair daqui, vou dar o fora daqui. Quero ir para outro lugar. Caminha, calminhazinha, vamos pra cá. Calminha nada, velho. Você é doido ficar com esses bichos do ruim aqui. Caraca, mano. Se a Tica estiver aqui, ela vai levar um dibre. Galera. Ai. Morri. Mano do céu. Caraca, velho. Mano do céu. Então, galerita, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você quer mais vídeo desse jogo, pede pra eu... Pede assim nos comentários. Traz mais vídeo, por favor, desse jogo. Eu gostei muito. Requisitos pra rodar esse jogo: ter pelo menos 3 GB de RAM, assim como o meu. Você jogando sem as Dynamics Lights e com os gráficos do jogo um pouquinho mais reduzidos, o jogo roda melhor, mas eu recomendo vocês fazerem uma versão light, ou então espere que alguém faça, ou então eu mesmo posso fazer e compartilhar pra vocês. Então, galera, muito obrigado. Tomara que vocês tenham gostado desse vídeo. Seria muito bom. Imagine se o Maicon PK3 comentar aí no meu vídeo, nesse vídeo aqui. Então, galera, gostei muito de ter gravado esse vídeo aqui com vocês, tá? Se inscreva no canal aí, deixe seu like pra você não perder nem as lives e nem... Pera. Se inscreve no canal pra você não perder nem as lives, nem os vídeos, porque principalmente as lives, que eu interajo muito com vocês, as pessoas amam as lives, porque eu faço tudo que as pessoas querem nas lives, jogos, o que vocês querem, tipo, jogo de FNAF, sabe? Então, galera, vai se inscrevendo aí no canal, que eu irei ficar muito feliz com isso, tá bom, galera? Então, tipo assim, é por causa que tem muita gente que fica perdendo as notificações, galera, dos vídeos, por causa que notificações nem de vídeos, o ruim é perder a notificação da live. E, pois é, por isso que você tem que se inscrever no canal, tá, galera? É isso, até a próxima, valeu, falou. Ayuzinho e a Nissayan e se assanha.